Se você já visitou sites de se envergonhice, conhece aqueles anúncios de solteiras gostosas perto da sua área. Você provavelmente também sabe o quão falso esses anúncios são. Aquelas mulheres nas fotos não estão realmente perto de você. São apenas fotos aleatórias de redes sociais de mulheres ou até mesmo conteúdo vazado sem autorização. Você provavelmente conhece tudo isso bem o suficiente para não perder seu tempo clicando nesses anúncios. Se, no entanto, clicasse neles, uma janela de bate-papo seria aberta e você poderia escolher com qual garota você gostaria de bater papo. No começo, o bate-papo é gratuito, mas logo exigiria algum tipo de pagamento. Então você teria que pagar por cada minuto que gastasse conversando com a garota de sua escolha. Eu sei disso, porque eu era uma dessas garotas. Há 6 anos atrás, eu era estudante e estava sempre com pouco dinheiro. Minha amiga Samantha me disse que tinha descoberto uma maneira super fácil de ganhar dinheiro. Não é como se você estivesse se prostituindo ou algo assim, é completamente anônimo. Eles não sabem com quem estão conversando, você só precisa fingir que é o Manique ou Samara da casa ao lado. É meio divertido, na verdade, e a empresa paga muito bem. Você pode trabalhar em casa e escolher quantas horas trabalha por semana. Tudo o que precisa fazer é falar sacanagem com alguns caras que você nunca vai conhecer na vida real, Samantha me disse. No começo, eu não estava muito afim da ideia. Parecia um golpe antiético enganar as pessoas assim. Mas então, me perguntei se alguém realmente acreditava que solteiras perto da sua área eram reais. Claro que não. Era só uma fantasia. Era como escrever ficção erótica em tempo real e ser pago por isso. Então, deixei Samantha me inscrever. O sistema era simples. O primeiro chat que o cara abria quando clicava no anúncio era um bot que respondia, um robô. Depois que o usuário se inscrevia e começava a pagar, ele conseguia conversar com pessoas reais, que no caso, éramos nós. Nosso trabalho era tentar mantê-los online o máximo de tempo possível. No começo, foi meio divertido. Eu fiquei bem criativa, interpretando Natália, uma universitária tímida que estava desesperada por dinheiro. Karen, uma garota nerd, super safada e flexível. E Rita, uma garota negra, maravilhosa, compassiva e maternal. Era hilário e logo parei de sentir qualquer tipo de vergonha de fazer isso. Claramente, meus clientes estavam se divertindo. E como eu permaneceria anônima para eles, não corria o risco de arruinar minha futura carreira. Tipo, isso ficaria fora do meu currículo. O dinheiro era surpreendentemente bom, como Samantha havia me dito, e como eu podia escolher meu horário de trabalho, parecia uma escolha perfeita para alguém como eu, que também tinha que estudar muito. Claro que também havia desvantagens. Como você pode imaginar, alguns caras não eram muito normais da cabeça. Eu não era virgem de nenhuma forma, mas me surpreendi com algumas coisas que eu nem sabia que existiam. Tinha os excessivamente violentos que queriam realmente machucar seus parceiros ou se machucar. Tinha aqueles que queriam que eu interpretasse uma garota de 13 anos e outros que gostavam de coisas ainda mais doentias. Não estou com vontade de citar essas coisas aqui, mas só quero que você saiba que nem sempre o trabalho foi um arco-íris. Algumas conversas me deixaram realmente desconfortável e às vezes eu não sabia se deveria simplesmente dispensar um cliente pagante ou continuar. Mas continuei dizendo a mim mesma que era tudo apenas um tipo de jogo, uma maneira legal e inofensiva para esses caras agirem de acordo com suas fantasias. Era só conversa, eles não estavam realmente machucando ninguém. Normalmente, eu entrava na conversa deles, e quanto mais eu fazia isso, mais fácil ficava.
Para minha própria surpresa, logo me vi conversando casualmente sobre brincar com facas e chutar as bolas de alguém. Depois de um ano de trabalho, tornou-se realmente raro ser realmente surpreendida. Havia principalmente três tipos de clientes: a grande maioria, que queria uma conversa suja normal; os solitários, que precisavam mais de um amigo ou terapeuta, geralmente só queriam falar sobre coisas comuns; e os super excêntricos. Logo aprendi a lidar com todos eles. No entanto, uma vez, um cara realmente estranho apareceu. Ele não parecia se encaixar em nenhuma das categorias que citei. Ele não queria falar sobre sexo, mas também não se sentia como um dos caras solitários. É muito difícil descrevê-lo, então estou tentando lembrar alguns dos nossos primeiros bate-papos. Ele se chamava O Pescador. Aqui está um trecho de nossa conversa. Eu: oi, querido, aqui é a Rita, como vai? Ele: fale comigo. Eu: certo, o que você tem em mente? Ele: só fale comigo, não suporto essa merda de casa, não suporto essas merdas de vozes, só diga qualquer coisa. Eu: bem, o que você está a fim de fazer? Está muito quente aqui, quer saber o que estou vestindo? Ele: não, não, só fala comigo, por favor. Eu: ok, querido, o que houve? Você está bem? Ele: não, eu não estou bem. São essas pessoas, elas são tão barulhentas, eu não aguento. Eu: então, você tem parentes barulhentos? Ele: sim, eu só quero silêncio, eu só quero meu maldito silêncio. Nesse ponto, eu estava realmente confusa, mas continuei. Eu: talvez você devesse falar com eles, então? Dizer que precisa de privacidade? Ele: não consigo me livrar deles. Sempre tem alguém. Foi assim. Logo tive a ideia de que ele provavelmente não era completamente saudável mentalmente. Os loucos eram bem raros no chat, mas não completamente inexistentes. Eu não me sentia qualificada como terapeuta, mas geralmente fazia o meu melhor para fazê-los se sentirem melhor. O pescador continuou voltando. Eu sempre o reconheci imediatamente pela maneira como ele escrevia. Ele ficava no chat por horas. Naquela época, comecei a me sentir mal de novo. Essa pessoa estava claramente doente e usava todo o seu dinheiro em um site desses, geralmente falando sobre querer silêncio e pessoas barulhentas em sua casa. Comecei a pensar que não havia pessoas em sua casa, na verdade. Provavelmente, ele era esquizofrênico e estava tudo dentro de sua cabeça. O pescador se tornou um cliente tão comum que eu mal tinha tempo para mais alguém. Ele sempre reservava conversas com Rita por horas seguidas. Também parecia que ele nunca falava com outras funcionárias além de mim, mesmo quando elas estavam interpretando Rita. De alguma forma, ele me reconhecia e desconectava imediatamente se outra pessoa estivesse interpretando no meu lugar. Ele dizia: você não é a Rita. Samantha começou a brincar que ele estava perdidamente apaixonado por mim, mas eu não vi nada de engraçado na situação. Meu trabalho não era mais divertido. Eu tinha me tornado uma terapeuta pessoal de alguém. Tentei perguntar ao meu chefe se eu poderia parar de interpretar Rita, mas o pescador estava trazendo muito dinheiro e meu chefe insistiu que eu continuasse. Então, foi o que fiz. E, para meu próprio horror, percebi que tinha começado a desenvolver algum tipo de sentimento por ele. Não sentimentos românticos, nada disso. Mas me peguei pensando como ele estava. Acho que você não pode passar horas e horas falando com alguém sem que algum tipo de conexão apareça. Mas ao mesmo tempo, falar com ele sempre deixava essa sensação desconfortável. E eu realmente estava feliz por ser apenas uma pessoa conhecida como Rita para ele. Essa conversa, que citarei a seguir, foi uma das últimas que tive com ele. Ele: não sei como me livrar deles, não tem saída.
Só quero que eles desapareçam. Eu. Escute, querido, eu não acho que essas pessoas de quem você fala sejam reais. Ele. Elas não são reais? Eu. Não, acho que você inventa. E se elas são apenas na sua cabeça, então você pode simplesmente parar de pensar nelas. E então, elas vão desaparecer. Ele. Posso fazê-los desaparecer? Eu. Acho que você pode. Ele. E é isso que você quer que eu faça, Rita? Que eles desapareçam? Eu. Se é isso que te faz feliz, querido, sim. Ele. Você está certa. Eu posso me livrar deles. Eu posso fazê-los desaparecer. Eu posso fazer isso. Obrigado, Rita. Eu te amo. Eu. Amor é uma palavra muito forte, querido. Ele. Vou fazê-los desaparecer agora. Depois disso, ele desconectou. Foi o menor tempo que ele já passou falando comigo. A discussão me deixou estranhamente preocupada. Sabe aquela sensação que você fez algo terrível, mas não consegue realmente identificar o que é? Eu tive exatamente essa sensação. Mais tarde, na mesma noite, ele entrou novamente. Foi a última conversa que tive com ele. E também, a última que tive nesse trabalho. Desisti imediatamente depois. A conversa foi assim. Ele. Rita, o que eu fiz? O que você fez? Por que você me disse para fazer isso? Eu. O quê? Do que você está falando? Ele. Eu os matei. Como você disse que eu deveria. E agora eles estão mortos. Eu. Não entendi. Ele. Eles não paravam de falar, e então eles não paravam de gritar, e eu continuei até que eles parassem. E agora há silêncio. Agora há finalmente silêncio. Eu. Isso está me deixando realmente desconfortável. O que você fez? Ele. Eu os matei como você disse que eu deveria, e agora tem sangue por todo lugar. Eu matei minha esposa e meus filhos. Por que você pediu para fazer isso? Isso é tudo culpa sua. Eu. Pare com isso. Ele. Isso é tudo culpa sua. Você fez isso. E você vai pagar. Você vai pagar, Rita. Eu vou te encontrar e vou fazer você pagar por isso. Eu. Vou ter que desconectar nosso bate-papo. Ele. Não tente escapar. A culpa é sua. Você me fez fazer isso. Esse era seu plano o tempo todo. Você me virou contra eles. Você fez isso. Você fez isso. Eu vou te encontrar e te fazer pagar. Desconectei. Liguei para Samantha e meu chefe quase imediatamente e disse a eles que estava saindo. Contei a eles honestamente o que tinha acontecido e disse que em nenhuma circunstância eles poderiam dar minha identidade a ninguém. Eu estava realmente em pânico e Samantha teve que vir até minha casa para me acalmar. Ela me garantiu que não havia como o pescador saber quem eu era. Mesmo que ele fosse algum tipo de super hacker, meu nome verdadeiro não estava em nenhum lugar do site. Meu chefe também garantiu que a empresa era muito rigorosa quanto ao anonimato de seus funcionários. De vez em quando, uns caras contatavam a empresa e queriam saber os nomes reais das pessoas com quem conversavam, mas a empresa nunca os divulgava. Era por questões de segurança e porque eles não queriam quebrar a ilusão. Meu chefe me garantiu que eu estava perfeitamente segura e que ele lamentava que eu tivesse desistido. Ele perguntou se eu poderia ficar e não interpretar mais Rita, mas eu estava cansada disso. Eu não conseguia parar de pensar no pescador e se ele realmente tinha matado alguém ou se a ideia toda era só uma piada de mau gosto. Talvez esse tipo de merda excitasse esse cara? Samantha disse que provavelmente esse era o caso. Acompanhei as notícias, mas não havia homicídios que se encaixassem. Pensei em ir à polícia, mas novamente, eu não sabia absolutamente nada sobre essa pessoa. De repente, ocorreu-me que ele poderia estar em qualquer lugar do mundo. Talvez ele nem tivesse no mesmo país. Ele poderia ser chinês, pelo que eu sabia. Uma coisa era certa. Afinal, se o pescador realmente matou alguém, ele fez isso longe o suficiente para não aparecer nas notícias onde eu morava. Tentei pesquisar no Google se houve assassinato de família em algum lugar naquele dia, mas não encontrei nada. Samantha continuou trabalhando no site
e perguntei se o pescador tinha aparecido, mas ele parecia ter sumido. Fiquei feliz que tinha acabado e, com o passar do tempo, segui em frente. Realmente não penso no pescador há anos, até ontem, quando aconteceu algo que me trouxe tudo isso de volta à mente. Depois de um longo dia de trabalho, decidi ir ver um filme sozinha. Eu só queria um tempo para mim, já que terminei com meu namorado algumas semanas atrás e tudo tem sido uma bagunça desde então. Escolhi um filme que estava em cartaz há semanas para que o cinema não estivesse cheio. Dei sorte, o cinema estava quase vazio quando entrei. Escolhi o lugar que considero o melhor, última fileira no meio, e comecei a tirar meu casaco, quando nesse momento, um cara veio até mim. "Esse lugar está livre?" ele perguntou. Pelo sotaque, eu podia dizer que ele era estrangeiro. Estava tão escuro que eu não vi seu rosto direito para confirmar qual era sua etnia ou idade. Eu falei que sim e ele se sentou. Fiquei um pouco irritada. O cinema estava quase vazio. Por que que ele teve que se sentar ao meu lado? Havia muito espaço. Foi então que ele falou novamente. "Você gosta de filmes de terror?" Como eu realmente não estava afim de fazer novos amigos e senti um pouco como se ele estivesse dando em cima de mim, educadamente expliquei que queria ficar sozinha. Ele não respondeu, mas tirou um pedaço de papel do bolso e escreveu algo nele. Presumi que fosse um número de telefone. Ele então colocou o papel no meu bolso. Um pouco de invasão de privacidade, eu pensei, e simplesmente foi embora. Foi estranho. Ele não apenas trocou de assento, mas realmente foi embora. Ele não ficou para ver o filme. Fiquei um pouco irritada, mas logo esqueci tudo quando o filme começou. Só quando cheguei em casa é que me lembrei do cara estranho que tinha me dado seu número de telefone. Tirei o papel do bolso só para jogar fora, mas não havia número de telefone nenhum. Havia apenas um texto, dizendo: "Eu te encontrei, Rita, e te encontrarei novamente. Até a próxima. Obrigado."